Junto com as contas que fazem estragos no orçamento do início do ano, muita gente ainda tem uma preocupação extra em janeiro: o material escolar. E saber como economizar na hora das compras pode ajudar a não pesar no bolso. Para os estudantes, o ano começa com muita cor, organização e cheirinho de papel novo. A volta às aulas dá a largada para o ano realmente começar. E para muitas famílias que precisam colocar os filhos na rotina novamente, o primeiro passo é separar um orçamento para a compra do material escolar. Eu já deixo uma reserva separada para que eu possa fazer a compra com os, com os filhos, né? É, no início do ano, normalmente. Com o orçamento já separado, o próximo passo é ir às compras. E a variedade de opções em material escolar enche os olhos da garotada. Caneta colorida, caneta estabilo, que agora está muito na moda, caneta brush pen, que eles gostam muito, e caderno de Lucas Neto, que agora está muito na moda, Little Bug, esses cadernos assim mais da moda que eles estão pedindo mais agora. E Valkyria já viu até combinado entre mãe e filho para conseguir levar o caderno dos sonhos. Outro dia veio até uma criança aqui e falou assim: Mãe, eu quero esse do Lucas Neto, que eu até enxugo as vasilhas o ano inteiro para você. Aí a mãe acaba levando cadernos mochilas canetas os itens são muitos é uma gama de produtos muito grande material escolar hoje nota tá muito diversificado pra você ter a ideia que um, um caderno 1 por 96 foram nós temos 165 modelos então é uma diversificação muito grande então a gente traz isso para ofertar para os nossos presentes para eles terem né ter essa diversidade de produtos para poder escolher do jeito que acharam melhor para o seu bolso a volta às aulas é sempre um dos períodos mais esperados pela criançada. Mas para os pais não é um momento tão bom assim. Investir nos materiais escolares pode pesar um pouco no bolso. Por isso, além de pesquisar preços, outras dicas podem ajudar na hora de economizar nas compras. Antes de sair às compras, verifique os materiais do ano ou semestre anterior para saber o que você pode reaproveitar. Compre apenas os materiais mais básicos. Deixe para o período pós-volta às aulas para comprar os demais materiais, pois o preço tende a cair. É sempre melhor pesquisar antes de comprar, pois os materiais escolares sofrem variação de preço de uma papelaria para outra. Pesquise também as marcas, pois uma marca menos conhecida pode oferecer materiais tão bons quanto os de marca famosa. Evite levar seu filho para comprar os materiais, pois ele provavelmente vai optar por produtos da moda. E por último, fique alerta com a compra no cartão de crédito e no cheque especial. E boa volta às aulas!